Eu amasso com o combo do filtro <laughs> Dragon Tailon Venom Mosquete Tushita Cafazeira. Eu vou te arrebentar com esse combo. Vamos lá, quem vai ser o próximo que vai tomar? <laughs> Cafazeira foi muito fácil. Electric Flame Bazooka True Triple Katana <laughs> Molizani. Eu vou te arrebentar com esse combo. Vamos lá, vamos ver qual vai ser o próximo youtuber que eu vou arrebentar no combo do Blocks Fruits. Dragon Brief, Barreira, Block, Cavander, <laughs> Hashira. Eu vou te arrebentar nesse combo. Vamos lá. Ai, até agora tá fácil. Até agora, meu parceiro. Nenhum youtuber ganha de mim. Electric Claw, Rubber, Acid Rifle e Cavander. <laughs> Sabe quem eu vou arrebentar com esse combo? Sharkzinho, você é o próximo. Vamos lá. Ai, tá muito fácil bater na galera aqui, cara. Só falta um combo aqui pra eu ganhar de uma pessoa. quero muito ganhar dessa de pessoa. Aquilo! Lucas Clash -O.